10 horas e 57 minutos, esta é a Réveillon, música de Paulo Flores. E é sobre estas festas que nós vamos falando um pouco aqui em Malanje também, neste que é o seu programa Quadra Festiva na rádio. Estamos a emitir nos 100.7 e estamos a falar a partir da Comandante da GR, já sabe. Se estiver na outra rádio, está na rádio errada, não é? É a 100.7 que você deve ouvir. Olha, eu anunciei aqui que estaria com os meus colegas que vieram de outros pontos do país para a cobertura do Réveillon. Eles vão falar aqui sobre o que eles querem fazer, como é que eles fazem, se é já uma prática. Eu costumo cobrir Réveillons e quando chego, bodo, depois uma reportagem. Eu quero saber como é que eles fazem, o que é que eles... Ai, que material é que eles utilizam, de que forma é que eles depois divulgam a nossa imagem para aqueles que mandam a imagem posterior, o que é que eles mandam, o que é que eles tiram de positivo. Vou começar por cumprimentar a Mandela. Bom dia. Bom dia, senhora. É Josina. Justina Mandela. Justina Mandela, da TV Belas. Certo. É a primeira vez que me ama lanche? Sim, é a primeira vez. Bem-vinda. Obrigada. Olha, bem, com esse rosto angelical, muito querida. Também da TV Belas vem o Tati. Tati, bom dia. Bom dia. Está tudo bem? Está. Sim, senhora. Admério. Isso tem o seu nome. Admério Manuel. TV Belas. Aqui também. Bom dia, pessoal. Bom dia, Malanje. Também é a vossa primeira vez em Malanje? Sim, é a minha primeira vez. A do Tati, acho que não. Tati, já é mobília da casa. É, por aí, é por aí. Daqui ninguém me tira, podem me chamar mobília. É por aí. Marcos Macavira, da Gloom Channel. Bom dia. Está tudo bem? Está tudo. Sim, senhora. Matheus Gaspar. Bom dia, obrigado. Bom dia. Bem, Matheus, eu podia dizer tantas coisas horríveis essa hora. Tem que ser um bocadinho mais amável na hora do clube. Tem que ser um bocadinho mais decente na hora das coisas do clube. Esse verde, para quê? Aqui. Sporting. Ah, infelizmente, né? Só são vermelhinhos. Não, assim, é azul. Não, azul porquê? Pronto, porque... vamos respeitar as escolhas. Nas escolhas respeitam-se. Os gostos lamentam-se. É por ali. Né? Vermelho está bem, o Pacavira está bem, não é? É para sangue. Ah, amor! Não. O vermelho é amor também. Tá um foi massacrado pelo azul. E o verde é o que era esperança. Pronto, viva, viva o Sporting, viva o Benfica e viva o maior clube. Viva o Porto. Que é o Porto. Viva o de agosto, né? Não, viva o Pedro. Viva o Pedro. Está já errado. Vamos falar sobre o nosso assunto. Vocês todos vieram para o Réveillon Palanca Negra, Hotel Palanca, não é? O Réveillon do Hotel Palanca. Para a Justina, que está aqui pela primeira vez, quando entrou, vocês vieram de avião, de carro? Viemos de carro. Vieram de carro. A viagem como é que foi? Muito boa, tranquila. Está bem velando há um bom tempo. A estrada está boa. Sim, foram 4 horas de viagem. Só? Só. Aí está bom. Saímos de lá às 10. Quando eram 14, 15, já estávamos aqui. O nosso motorista que está a nos ouvir agora é um bom drive. É um bom drive. É um bom drive. Estamos a pensar em escrever na Fórmula 1. Olha o motorista do mundo. Ah, é? Mas acelerou muito. Muito não, mas é um bom drive. Um bom drive. Yeah. E só vieram vocês os 5? Sim. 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 Vieram os 5? Yeah. Muito bem. Foi difícil viajar com esses rapazes? Não. Super fácil. Portaram-se bem? Muitíssimo bem. Onde é que te sentaste? No banco de trás, no meio. No meio. Sim. Quem é que você vai querer? A viagem toda dormindo todo do Admério. Ela é que suportou o meu peso. Ah, pezinho, né? Sim, sim. Também não tem. Mas então a estrada está boa, a viagem foi tranquila. O que é que vocês observaram? Fizeram muitas filmagens? O que é que vocês observaram durante a viagem? Sim, parávamos e filmávamos o que é bom e o que está mal e o que está bom. E o que é que vocês viram que não está muito bem ou que não está bem? Algumas vias em que nós passávamos ainda tem aqueles buracos por causa da chuva, mas... Fizeram muitos desvios para o areal durante a viagem, já não há desvios? Não, mas... olha, da última vez que eu vim para cá havia esses desvios, mas agora com este drive que é bom, então foi fantástico a viagem. E explicaste aos seus colegas como era a via e como está agora? Olha, como já porque nem... Só estão felizes porque o drive é bom. Sim, falei e disse que aqui não era assim tão fácil.
vocês estão a ver agora e estão a ver que está tão fácil, mas antes, e na época de chuva, era um caso sério, mas agora está tudo bem. Quando dizemos que o nosso driver é o melhor driver do mundo, para além de driver, ele é um bom guia turístico. Ah, muito bem. E ele te mostra, ele diz, olha, isso aqui aconteceu assim, aqui tem um buraco. Ele já conhece tantos os buracos, ele sabe que tem que reduzir. Quando ele passava, não sei porque ele esqueceu, eu falei, desculpa, esqueci, desculpa. Yeah. Então, ele dizia as coisas. Yeah, tentou nos mostrar, mostrou o caminho de Luanda para aqui, nós não conhecíamos. É a primeira vez a sair ou a ir ao país de carro. Normalmente faz de avião. Yeah. E gostei, não sabia que Malanje, que de Luanda a Malanje só faz 4 horas. É próximo. Yeah, é próximo. Meus irmãos dizem que é aqui atrás. Uhum. Yeah, yeah. Agora eu também já considero. Aqui atrás. Yeah, a forma que está a via. Yeah, já considero. É aqui atrás. Muito bem, vamos falar então desta vossa empreitada por cá. Serão 2 dias de festa no Hotel Palanca. Vocês já costumam, isto é para todos, vocês já costumam a fazer coberturas de réveillons ou é a vossa primeira vez que fazem? É, até Vabelas para Malanje é a primeira vez, mas já temos feito em outras províncias e mesmo lá na cidade capital, que é Malanje. É Luanda. Também pode ser Malanje. Sim, Angola e tudo. Então diga, para cá vira. Eu, pelo menos, o ano passado, estávamos onde? Em Santo Tomé, não é? Yeah. Estávamos em Santo Tomé, passamos pela passagem de ano e este ano... Vocês são o quê? São televisão, são rádio? Sim, alguns já numa TV internacional. TV internacional. É? Nós temos aqui na ZAP? Sim, tem na ZAP, canal 112, a Just TV 594, a TV Cabo 61. Agora vou ficar atento a vocês. Sim. Na mira. Sim. O que é que vocês, quando vocês vão para as festas de Réveillon, o que é que vos preocupa enquanto repórteres? Quem é que é cameraman? O Tati. Tati é operador de câmera. Eu acho muito interessante o vosso trabalho, sabes porquê? Porque vocês é que fazem a reportagem. É, sim. E muitas vezes nós estamos aí distraídos a tentar encontrar as pessoas para falar e vocês já apanharam alguma coisa e tudo, mas quem? E como está a acontecer agora? Já estamos a ser... Vamos provar. Vamos. Quem é que é o autor moral deste? Onde nós vamos, temos que resistir tudo. Todos os momentos. Sim, fazem bem. Yeah. Para ficar para essa mim. É a nossa arma, os polícias têm as dele. A nossa arma é essa. Yeah. Não faz sentido irmos para um sítio e não levamos a câmera. Temos que resistir todos os momentos. E fizeram muitas filmagens também durante a viagem. Sim. Fizemos algumas com o telefone, a filmagem da Amadora, mas conseguimos fazer alguma coisa, vamos editar, tentar tirar aquelas paisagens, algo que você dificilmente consegue ver, que é aquelas coisas nas montanhas. Os animais, o que não passa nas outras televisões, agora vamos ver a nossa chegada aqui. Muito bem. Perguntava qual é a vossa maior preocupação, o que é que vocês querem captar nas festas de final de ano? Bom momento, não é? Mas o que é assim, por exemplo, as roupas, o andar, a forma como as pessoas dançam, como... Tudo isso fará parte do nosso trabalho. Fará parte do nosso trabalho e estamos aqui para isso. Mas nós devemos mostrar também o profissionalismo. Toda a gente terá a liberdade de expressão. Nós sabemos que essa própria liberdade de expressão corresponde em largas medidas dos catálogos civis tipicamente liberais. Nós não vamos fazer escolha, viemos cá para mostrar que malandro. Não, porque assim, gosta daquela menina, gosta da Justina, pronto, toda hora que a imagem aparecer, só a Justina. Aqui é diferente. É diferente. E até poderias, ontem, nós chegamos ontem, mas já fizemos cobertura numa festa que eu me esqueci. Sim, o encontro. Por isso é que chegaram ontem. O encontro é a última festa do ano. Pois é. Ontem. E nesse ele momento, diz a Zaza. Sim, olha, sim, mesmo. E se perguntares a ele, ele está feliz porque nós fizemos um trabalho lá excelente. Entrevistamos todo mundo. Ah, depois também tem aquela seleção que vocês fazem, né? Que não mas peça... para nós, primeiro sai a primeira parte, depois vai sair a segunda para todos verem. Para todos verem. Quanto tempo é que vocês dão para a festa, né? Para a emissão dos conteúdos na vossa TV? Dizer já que a TV Belas é uma TV online,
podem nos seguir no YouTube e no Facebook. E acho que isso já é para o pessoal do hotel. Se nós tivéssemos a internet já, hoje, o evento já estaria no ar. YouTube e no Facebook. E mesmo agora, se nós tivéssemos a internet ao sair daqui, essa entrevista já estaria no ar. Ah, mas vai estar de alguma forma, né? Vai para Moçambique também a entrevista. Sim, vai. Atenção, vai a sintonia da palanca negra gigante. Não vai só para Moçambique. Vai para o mundo. A Groom Channel é uma televisão privada muito poderosa e não só. A todo caso, eu estou aqui com meus colegas. São todos simpáticos, são trabalhadores. Conheceram-se agora ou já se conhecem há muito tempo? Nos encontramos na viagem. Mas os três já se conheciam? Os três já trabalhamos juntos. Quem é mais chatinho aqui no grupo? Na TV Belas? Chato em que sentido? O Matheus Gaspar não quer falar, só porque eu falei do Sporting. Não. Tem esperança. Ele está com a esperança de, não sei, alguma coisa. E também durante a viagem falou pouco? Matheus Gaspar é chato. Ele está mais chato, acho que ele foi mais chato. Durante a viagem quem menos falou ele foi o Mauro. O Marcos. Marcos, certo. Eu falo, eu falo muito, mas muito acho pouco. Que durante a viagem o mais chato é o Tati. Mas não acredito. O que é que ele fez? É brincalhão. Fala muito. Não, é brincalhão. Brinca muito. É extrovertido. Conta muitas piadas. Mas também é muito sério. Normalmente as pessoas muito extrovertidas são muito sérias. Mas é uma excelente pessoa, né? A gente conhecemos pela viagem. Parece que a gente já nos conhece há longo tempo. Vão ser por muito tempo grandes amigos. Deus queira que seja para a eternidade. Pois é. Esses encontros marcam a nossa vida. Para que isso seja consolidado, assim vamos pensar levar a Vitória para Luanda. Não, já vi. Ou então queria. Já viste lá? Não queres voltar mais para Luanda? Não. Uma boa música. Não. Eu fico aqui. Então, não vais para Moçambique. Não. Olha, um ouvinte que ligou de manhã e ele disse, acho que é o filho, Fernando Filipe, eu chamo-lhe FF. Sim. Ele disse que o sonho que é um dos projetos para 2019 é conhecer Moçambique. O Fernando Fiel é ouvinte. É ouvinte. Sim. Olha, o que é que é lá para ele, para ele poder observar? Tem muita coisa boa, né? Moçambique. Tem umas colegas. O que mais me cativa em Moçambique? Existe muita irmandade. São muito unidos. Muito unidos. Lá carrega-se mesmo na verdadeira mente, ou no verdadeiro centro, o espírito do humanitarismo. Isso, para mim, é o principal motor para o desenvolvimento da sociedade. Então, se ele um dia tiver que estar lá, ele vai poder sentir esse calor humano e que deve ir. É como Angola, né? É como Angola, né? Muito malais, então. Clima bom, não é? O que mais me cativou. Desculpa lá, o que mais me cativou cá é a hospitalidade. Vocês são muito queridas, muito amáveis, né? A hospitalidade, principalmente do Nelo. Nelo, nosso amigo Nelo Capunda. Grande camarada. Que Deus o abençoe e que ele ponha isso em mente que eu estou a dizer. A vida é uma luta. E nunca ninguém chegará longe se não começar a caminhar hoje. Sim. Okay? A vida é uma luta. Nunca ninguém chegará longe se não começar a caminhar hoje. E que ele caminhe, independentemente das dificuldades, das barreiras que vai atravessando, todo o trabalho dê na mão de Deus. Por mim ou por nós, o que ele fez já está recompensado. Eu, para mim, até acabava já a entrevista aqui. Já está tudo dito. Já para a nossa projeção para 2019. Vamos caminhar sempre, sim, colocando sim, Deus primeiro. Sim, sim. Mas agora, falem-me de vocês um bocadinho. Justina, está há quanto tempo na TV Belas? Estou há menos de 2 meses. Menos de 2 meses. Como é que abraçaste esse desafio? Foi uma oportunidade única. Agradeço desde já ao Tati pelo convite, ele que me fez o convite. Eram amigos ou são amigos? Sim, somos amigos. Conhecemos num outro trabalho e ele olhou para mim e disse, olha, tu tens um inclinar
ser repórter. Eu não acreditava. E um dia desses ele fez um convite para fazer uma reportagem. Lá foi com muito medo, mas consegui fazer. Foi sobre o quê? Foi sobre uma cerco de Jericó. Foi uma missa católica, a última missa do cerco de Jericó que aconteceu no Benfica, isso em Luanda. Lembras como é que começaste a reportagem? Sim, lembro. Como é que foi? Eu comecei a rezar. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. E foi assim, começaste assim a tua reportagem? Sim, comecei assim a reportagem. Uau, fantástico. Diferente, né? Sim. Onde é que descobriste esse tesouro? Há um amigo que canta e ele queria fazer o videoclipe. E eu estava a exigir que ele tinha que ter mulheres dentro do vídeo. E se que não trouxesse essas mulheres, eu nem gravaria o vídeo. Vocês, produtores. Então, ele traz as mulheres e eu vejo. Eu estou sempre, como eu já olhei para... Olha o clínico. Sim. Não, essa miúda acho que serve. Acho que é que eu estou à procura para aumentar... O teu pessoal, sim. Eu cheguei e perguntei, já sonhaste em ser apresentadora, repórter? Ela disse sim. Mas também não, eu só estudei comunicação social, mas também não. Mas eu disse um dia, você vai ser. É quando vem o Cabo Sul, das duas. A minha igreja hoje tem uma atividade, vão fazer a última atividade do ano. Eu disse, tá bom, ainda bem. É hoje que eu vou dar oportunidade a esta menina. Sem experiência, nunca teve... Não sei, acho que ela... Não, foi a nunca primeira tinha... vez. Licenciou-se em ciências em comunicação social? Não, eu fiz o médio de comunicação social. Okay. Yeah. E no médio não tive práticas. Prática foi mesmo contato. No Jericó. Sim, no Jericó. Epa, como a igreja, Deus... Então, estamos todos abençoados. Vamos para lá. Let's go. Chegamos lá. E o que me admirou é que, normalmente, quando estamos em reportagem, as reportas têm que fazer... O win, ou seja, o pivô de entrada. Uhum. E ela só fez duas vezes. Yeah. Explicaste como é que havia a ser? Como é que seria? Nesse lado eu sou muito chato. Rigoroso. Yeah, muito, muito, muito mesmo. Quem trabalha comigo conhece. Quem tem uma laje já trabalhou sabe disso. Yeah. Ela faz, disse tá bom. Mas eu não disse que tá bom. Podes fazer melhor. Yeah. Aquela cara de chefe. Sim, sim. Chefe não, líder. De líder. Uau, gostei. Liderar processos. Sim. Tá bom, Adnei. Olha, ela então fez. Agora vamos ver se ela consegue entrevistar o padre. Uhum. E as outras. Mas ela um guiãozito. Né? Não. Sem guião. Não, mas instruir, né? Olha, vai fazer isso. Só foi... Não, uma coisa que nós fazemos é tipo dizer só o nome da pessoa. O nome e o que é que essa pessoa faz. Ela depois se vira. E foi isso que aconteceu também na festa, ontem. Ontem também foi. Foi a segunda reportagem dela. E esse é o fulano, faz isso, se vira. Coitado. Yeah. Mas ela agora... Péssimos produtores. Não! É a forma, porque senão... Aqueles mimos e tudo... Ah, não... pelo amor de Deus. Não, ela tem mimos. Mas no momento do trabalho, os mimos têm que acabar. Ela tem que mostrar que quer aprender e está interessada em fazer isso. Se é o sonho dela, ela tem que seguir. Então, e hoje, ela ontem fez o trabalho dela, o terceiro está aí a chegar. Sim, segunda-feira. Que é segunda e terça. Muito bem. E todo mundo está convidado a estar lá. Ela vai aparecer ontem... na TV, não é? Sim, na TV. Agora que estamos na era das tics, sim, faz uma coisa, já estás na internet. Faz uma coisa. E eu vou pedir ao Nelo que. A partir daqui, queremos a internet, estamos a nos sentir fechados. Yeah, já queremos divulgar as coisas. Yeah. Tipo ontem estávamos a passear pelo hotel, a conhecer o hotel todo. Espetacular. É espetacular. Eu esperava aquele investimento
dentro de Luanda. Não, pelo amor de Deus, não diga uma coisa dessas. Não, não esperávamos. Estás a dizer? Esperávamos. Não, mas estão à espera de quê? Não, não é só Luanda. Admirou muito esse grande local. Acreditou em fazer um investimento daquele tamanho numa província que é Malanje e não na capital. Pois, porque todo mundo tem os olhos virados para a capital. E eles fizeram um investimento incrível. É mesmo incrível. Mandaram um abraço aí ao senhor Monteiro Capula, não é? Que pensou nos malanginos. Sim, também a terra dele ele vai investir. Sim, mas há quem não faz isso. Ele pensou nos dele. Pensou e fez. Eu visitei aquilo. Se eu tivesse a internet. Eu fiz lá um programa também. E fiquei muito impressionada. Antes do programa, dei um rolê pelo hotel para poder... É maravilhoso. Também fiquei muito, muito bem impressionada. E quem está a nos ver agora, né, na TV Belas ou na Globo, venham para Malanje e que tem sítio para estar. Muito bem. Tavares, já que estamos a falar... Não é nada, Tavares. Estou já aqui a batizar. É Pacavira. Pacavira, entras para a Gloom Channel quando... Olá. Também te mandaram virar-se, vá, toma lá, vai entrevistar o seu. A Gloom Channel é uma televisão nova. Antes, eu faço televisão já há 7 anos, não é? Além da Gloom Channel, também estou na TVN. Na Zap estamos no canal 8. A Gloom Channel deu-me a oportunidade de trabalhar com eles porque é uma televisão reformada, é uma televisão nova que no qual... requer muito trabalho e muita responsabilidade. E são muitos? Sim, somos muitos, somos muitos. Somos muitos, não só cá em Angola, em Moçambique, nem em outros pontos, também em outros sítios. Portanto, eu me sinto maravilhoso em trabalhar ali. O resto é resto. Mas é mesmo o resto. Matheus Gaspar. Não, Matheus Gaspar da TPA, atenção, é da Gloom Channel. Não, obviamente. Bem, eu acho que eu faço tudo as palavras do Bacabé. Não, fala mesmo as tuas. Porque... Não, nós queremos as tuas. Ele já tem mais tempo. Já tem mais tempo. Assim, eu, na verdade, eu comecei, não sei, foi jogo, né? Porque ofereceram-me lá uma formação. Centro de formação de jornalistas. Já estás a sentir a voz dele, né? Já foi jogo. Com certeza. E, bom. Eu sou artista, na verdade eu sou artista, para além de ser um porta de imagem, eu sou músico. Cantas o quê? E é rap? Eu canto reggaeton, rap e zouk. Sim, senhora. Tem várias músicas que eu fiz em cada província, e deixa-me dizer que eu não sou visita, tá? Não. Não, sou filho de casa. Ah, muito bem. Tenho os meus alguns cá. Já foste vê-los? Os tios. Ainda não tivemos tempo. Tem que vê-los. Para levar a bênção. Vou lá ter, sim. Tá bem. Então, mas gosta do que faz? Gosto. Muito. E anda sempre com esse boné aí, a ver. Esperança, eu sou esportivista. Tem sempre esperança. Infelizmente, né? Ou felizmente, né? Cada um é que sabe. Os gostos lamentam-se. Pois é. Edmério. Tem que ler, para não dizer o seu nome. É o dia que vou para um sítio e com. Falar meu amor, não sei se vou fazer quem não... Edmério. Obrigado. Eu pensava que já disse corretamente. Obrigado. Sim. Estou de ouvido, se eu fazer pergunta. Faz favor. O que é que eu tenho? Quanto tempo na Belas? E o que é que mais gosta de fazer? Eu só conheci o Tato esse ano, uma coisa de 6 meses. Yeah. E bater aquela química. Nós somos, do meu lado, né? Vou dizer do meu lado, eu sou uma pessoa que acredita e dá esperança nos outros. Acredito, ou te faço acreditar no que tu fazes. E encontrei o Tato numa fase que. Ele tinha tudo, tinha TV Belas feita, mas eu não sentia aquela garra, eu não sentia aquele pulso nele. Então, mano, tens isso. Não precisa agredir a nossa mesa, não. mano, tens isso, o que é que precisas? Como é uma TV online e eu sou viciado, eu estou tipo peixe fora d'água nesse momento. Aqui no meu Malanje não tem mar, então tem um peixe. Porque não tem internet? Sim. Liga o seu Wi-Fi. Não quero usar Wi-Fi. Não, não quero. Aqui é na rádio. Yeah, não, mas dá para não dizer que não há internet. Não. E mais, internet tem. Estão com dificuldades. Vão aqui perto do Jardim da Liberdade. Há internet de sobra.
O seu problema não vamos conseguir editar aí, estás a ver? Nós precisamos da liga de cabo, está ligado? Não, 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 tem naquela pessoa, precisamos do computador para editar os nossos vídeos. Vocês não têm computador? Temos o computador. Está bem, então organizem-se, andem com os computadores, organizem. Polícia, nem estamos a falar de armas de fogo, nós andamos sempre armados, estás a ver? Estava a falar muitas armas, mas o canhão ficou, né? Que é o computador. Então, eu dei aquela força ao Tato, ele disse, mano, se estás disposto a me ajudar, como tem alguns contatos, sou um pouco well connected, um pouco bem conectado, então vou fazendo alguns contatos, tem festa, conseguimos os bilhetes ou os cartões. E vocês cobram pelas reportagens? Fazem? Não. Isso é tipo, depende. Aqui. Por que tu tens um canal na internet e o que é que ganhas com isso? Se não cobras nas coberturas, as publicidades, reportagens? Sim, isso sim. Também. E avisar já aos empresários do Malanche que a TV Bela está aqui. Podem nos procurar no Hotel Palanca ou no Hotel Banza Marimba para publicar reportagens. E para os organizadores de eventos também. Feituras de spots publicitários, documentários, essas coisas. E uma coisa, temos com um projeto novo de Kuduro. Não sei se tem kuduristas cá. Isso é como está te disse. Mas até devias ter respondido tu. Acha que aqui em Angola não há nenhum. Há alguma província que não haja kuduro? Não, e foi isso que ele me perguntou. Ele me disse que estás em Angola. Acha porque viveu muito tempo fora. Ele disse que estás em Angola, então vai aparecer com. Toda a parte da Angola vai se encontrar com o duro. Aqui cantam até kuduro nas línguas nacionais. Isso é bom. E nós temos um projeto Adrenalina no Kuduro, um programa novo que vai começar em janeiro. Quem vai apresentar? Eu sou o caça tesouro. Eu sou a pessoa que ajuda até com algumas ideias. Sou a pessoa que vai atrás de alguns patrocinadores ou trabalhos para fazermos institucionais ou... Tem que estar sempre bem disposto. Não, convencer, ter a capacidade de convencer sempre. Eu tenho uma facilidade de convencer, que até tenho medo de mim, tá vendo? Eu posso te capacitar, você vai duvidar de ti, do mesmo jeito que eu vou te convencer a fazer o trabalho já conosco. Tenho que fazer isso pelo convite que eu fiz à Vitória. 11:24 minutos. Estamos a falar com os jornalistas da TV Bela e também da Gloom Channel. Eles que vêm para a cobertura do Réveillon Hotel Palanca. Já falaram sobre as suas peripécias e tudo mais, como foi a viagem, o que é que eles fazem quando estão a trabalhar, a sua atenção. Aqui a Justina, que foi batizada de forma brutal, começou e gosta do trabalho que faz, pelos vistos. Também já se sente um rapaz no meio desses rapazes. Sim, é assim que eu tratamos. Ninguém olha para a Justina como uma baby. Aqui todo mundo me chama de amigo, colega. Colega homem. Até não estamos a chamar de colega homem, estamos a procurar um que é um ir para ele, uma dama para ele. Justin. Bem, como é que foi o vosso ano 2018? Assim, para fecharmos já. Cada um fala o que é que foi e o que é que quer para 2019. Vou começar pela Justin. Ok. 2018 foi um ano, em princípio, muito difícil para mim. Porque, a princípio, não consegui ingressar para a universidade. Mas no decorrer do tempo deu para ultrapassar tudo isso e mostrou ser um ano revelador através do convite da TV Belas e não só. O que eu espero de 2019? Espero ingressar para a universidade, atingir os meus objetivos. Quais são? Casaste? Ainda não, daqui a 4 anos. 2 filhos? Ainda não, daqui a 4 anos. Me firmar mais no meio da comunicação, entrar para a universidade, do resto... E ter dinheiro, né? Sim. Tati? 2018... O homem que te dá o anzol. 2018 foi um pouco difícil, porque eu tinha várias ideias para a TV Belas e por causa da crise, da situação do país, então... Não conseguiu se concretizar, mas já que no final do ano conseguimos gravar
já estamos aí a gravar os programas que estreiam em janeiro, que é o Adrenalina do Kuduro. E tem mais o Coração Aberto. A Morja, né? Até mudou a tua expressão, o Coração Aberto. Que também vai estrear depois do Adrenalina. E tem também o De Frente, que é o debate, que também está a caminho. E tem um que é da Justina, mas ainda não posso revelar, não. Então... Como é que é lidar com o público online? Isso eu deixo por responsabilidade, porque ele é que cuida lá da página e tudo mais. Eu só... é criar. É só me dizer, Zolo, quero isso e eu... Vamos e crio e acontece. E agora para 2019, o objetivo é criar talentos, fazer ricos e ficar na história. Ficar rico também. Então bem, vamos embora. Sim. O Maia vai entrar, não fica só a levantar o braço. Não. O Maia entra já. Para tentar conosco. O Maia entra já. Só para nos assegurar de que está tudo pronto. Ontem já estivemos a ouvir o Maia. Mas queremos mais o carimbo. Eu sou carimbo já, o carimbo final. Mas eu garanto que está, porque tá. Ontem estávamos a pegar alguns. Mas ele entra já. Rapidamente aqui o meu amigo Pacavira. O ano como é que foi? Foi uma maravilha, não é? É o para mim, prioridade é saúde. O resto, Deus proverá. 2019, o que é que quer? Muita saúde também. Vou trabalhar. Já disseste, não sei se é poema. Quero aqui dizer o seguinte, a vocês rádios. Essa é a Rádio Malange. A palanca na igreja. Okay? Sois uma rádio pública muito poderosa, ok? Que de forma substantiva tem contribuído muito na formação e informação de vários cidadãos, primando sempre na ética moral e cívica, considerando a necessidade de enaltecer os valores da paz, da concórdia, da fraternidade, de modo a incentivarem o espírito de clemência e sã convivência entre o povo angolano. Que Deus abençoe. Amém. E para vocês todos funcionários, muita força, trabalho, saúde, que deve ser prioridade, porque dinheiro Deus dará, mas só com saúde e trabalhando. Muito obrigado. Força. Isso é para aqueles que pensam que fazer novena dá dinheiro. Tem que trabalhar. Faz novena, mas também tem que trabalhar. MG, Matheus Gaspar. O que é que foi o 2018? O que é para 2019? O 2018 não foi bom, mas também não foi mau. Mas pronto. O que é que é para 2019? Não foi bom, mas não foi mau. O que é que é para 2019? Para ser bom? Muita saúde. E que os meus projetos particulares fora da comunicação social concretizam. Né? O que não fiz em 2018, as coisas que não aconteceram em 2018, que aconteçam em 2019. Admire. Aleluia. Mesmo aqui. Diga, como é que foi 2018? 2018 foi... posso falar uma maravilha, porque tive duas pessoas novas na minha vida, que é a primeira minha filha, a minha primeira filha. Depois conheci esse maluco do Tati. É uma pessoa com a sua arrogância. Ele não é arrogante, ele exige. As pessoas acham ele arrogante. Ele não é arrogante, ele é exigente, ele gosta do perfeccionismo. Como ele diz, e um dia isso vai se concretizar, que ele é o melhor editor de televisão do mundo, ao respeito. Foi um dos melhores anos, não tenho muito a reclamar, só tenho a agradecer pelo ano. Eu não sou pessoa de reclamar, só peço sempre saúde a Deus, o resto eu vou buscar. Amém. Yeah. Todos os dias de manhã, agradecer pela noite de manhã. O que queres para 2019? 2019 sempre saúde. Que é para poder ter estas coisas, fazer TV Belas, estar em plataformas já, como passando aqui a publicidade da DSTV, o WhatsApp. Esse é o nosso foco. Como é que ele está com o público online? É um pouco difícil, mas conseguimos gerir, porque eu fiz marketing e administração de empresas. Então, trabalhar com marketing, trabalhar com gestão de páginas, isso é uma coisa que já estamos a lidar, então temos que estar capacitado de saber responder, que é para não faltar respeito. E 2018... São muito agressivos às vezes, né? Sim, por vezes, mas é bom ignorar esse tipo de comentário ou responder de uma forma a não chocar, que é para não falar, não, que TV Belas são mal educados.
E outra coisa que nos chama para a Bela é sempre dar oportunidade para novos talentos, formar novos talentos, dar oportunidade a quem quer realmente trabalhar, quem tem força de vontade, assim como a Justina teve esse ano, 2018, tinha vontade de trabalhar, então nós apostamos nela e falamos, ok, vais fazer. Então nós queremos pessoas assim, com vontade. O mais importante não é você saber, é a tua força de vontade. Se tiver força de vontade, vais conseguir fazer tudo. Meus amores, muito obrigada por terem vindo. Vamos estar juntos também para ver mesmo se isso que falaram aqui é verdade. Porque eu já estive a perguntar aos ouvintes, mas onde é que vai ser o vosso rebelde? No teu palanque. Onde é que vai ser o vosso rebelde? No teu palanque. Onde é que vai ser? No teu palanque. Então nós, você... Nós viemos de propósito para o hotel palanque. E olha que estou 5 anos sem ir para a festa de final da ano. E vais agora. Yeah. Sim, senhor. Já trabalhei. Muito obrigada. Fiz a novo para vocês.